Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar passando para vocês, tá, alguns tristes relatos de brasileiros que trabalham no Japão, tá, pessoal? De alguns brasileiros que já trabalharam no Japão, porque foi a partir do vídeo que eu fiz ontem, tá? Que, né, eu falei lá como é difícil trabalhar em fábrica onde já tenho muitos brasileiros, onde já trabalham brasileiros, né? Não importa se seja a fábrica grande ou pequena, é complicado, viu, pessoal? Então muita gente comentou lá, vem comentando, então vou passar alguns relatos tristes, tá? Sobre essa situação, pô. O brasileiro, em vez de se ajudar no Japão, não, né? É complicado. Eu vou passar para vocês aí, depois vocês tirem a conclusão de vocês, tá bom? Se vocês quiserem ver mesmo esses relatos aí, estão todos aí no meu último vídeo que eu fiz ontem. Só vocês verem lá na parte de comentários, tá bom, pessoal? Então vou passar primeiro aqui o relato da Thelma Harumi Saito. Então a Thelma Harumi Saito fez o seguinte comentário: aqui na fábrica onde eu trabalho só tem três mulheres, só que somos uma família. E tinha só dois brasileiros, né, homens. Só tinha dois homens que trabalhavam nessa fábrica, né? Só que um foi embora por causa do outro brasileiro, que enche o saco dos restos dos brasileiros que trabalham lá, né? E pior que ele é um baba-ovo de japa, principalmente do diretor da fábrica. E pior que agora o velho Baba Ovo está implicando com nós três mulheres, né? Com nós três mulheres, tá? Só tem três mulheres. Então esse velho aí começou a implicar com essas moças aí, tá? Né? E também ela descreveu, ó, também estamos, ó, nós três mulheres, né? Em março, nós três mulheres também estamos caindo fora daqui. Eu, hein? Ninguém merecemos. Tá vendo, pessoal? É complicado, eu não falo para vocês. É um velho, hein? Em vez de ter aprendido, né, as lições da vida, não. Ó, agora a Janaína Paula, tá? Ela comentou o seguinte, né? Então ela viu o meu vídeo de ontem, ela escreveu, comentou: infelizmente é a pura verdade. Por isso não tenho mais o interesse de voltar para o Japão. Eu acho que muitos brasileiros querem fazer os outros sofrerem no Japão, né? Muitos brasileiros vivem de trás de uma máscara da felicidade, do tipo que engole mosca e vomita camelo. Por isso, seu Jorge, agradeço muito a Deus por estar refazendo a minha vida no Brasil. Ganho pouco, é verdade, mas estou satisfeita com a paz do meu coração e com a família, junto com a minha família. Agora, pessoal, Tsuyoshi Carlos, ele comentou o seguinte: o senhor tem toda a razão. O brasileiro que pensa em vir para o Japão é melhor tentar evitar fábricas onde tem muitos brasileiros. Trabalhar com japoneses é muito melhor. A coisa que eu sempre digo nos meus vídeos, né? É melhor você trabalhar em fábrica onde só tem japonês, tá? Tem muitos brasileiros, gente fina também, apesar de ser exceção. E é verdade, viu, o que ele falou. Eu acho que a vida é muito difícil no Japão, né? Sofremos saudade, futuros sem perspectiva, desilusão, falta de carinho, acaba levando muitos brasileiros a seres hostis, julgando os outros sem razão, criando uma competição entre brasileiros. E é verdade, viu? É uma competição danada, um quer ser melhor que o outro. Competição entre brasileiros sem necessidade, tá? Sem necessidade nenhuma. O Deikasegi é refém de uma sociedade nipônica extremamente machista e hostil, submissa, porém disciplinada com os, né, valores éticos acentuados, tá? Agora o Silvio Ito, pessoal, ele fez o seguinte comentário. O Silvio Ito, ele falou assim, ó: infelizmente, né? Ele assistiu o meu último vídeo e falou aqui, ó: infelizmente, isso acontece muito em fábricas, mas não é só entre os brasileiros, não, tá? Entre os japoneses acontece bastante também, tá?
puxação de saco, essa babação de ovo para chefe, né? Ó, então ele escreveu, aí vai de cada pessoa encarar a situação. Ó, já saí de fábricas por causa de outros brasileiros, tá? Então, ele trabalhava lá em outras fábricas, teve que sair porque ele não aguentou, né? Um brasileiro querendo prejudicar o outro, ele pegou e caiu fora, né? Já teve às vezes que tive que encarar panelinhas, mas isso eu tiro de letra. O que pesa mais para mim é se o serviço e o salário valem apenas o estresse, tá? Se vale apenas o estresse, né, que a pessoa passa lá. Ele vê lá, ó, paga tanto? Pago. É assim, assim assado é. Vou passar estresse, vou, mas eu vou aguentar por causa do salário. Então, como ele disse, né, vai de cada um, né? Eu mesmo já não. Nossa, nem por passar estresse por salário grande, eu acho que eu não conseguiria, viu, pessoal? Então ele escreveu aqui, né? Finalizando aqui, ele escreveu, né? Se vejo que não vale a pena, pego minhas coisas e vazo. Se valer a pena, pode até judiar de mim, que eu encaro. Então, né? Cada um tem o seu jeito de lidar, né? Com as situações, né? Do dia a dia, que onde você entra lá, tem brasileiros trabalhando. É, olha, pessoal, eu sempre digo nos meus vídeos, né, pessoal? Aqui, ó. Aqui tá aqui, ó, pessoal, ó. O depoimento das pessoas, né? Então, pessoal, é isso aí mesmo. Para você que vai para o Japão, pretende ir futuramente, procura aí em fábrica onde não tenha lá um grande número de brasileiros trabalhando. Porque se você for para este lugar, olha, eu vou falar para vocês, é 100%, 100% de probabilidade, é de 100% que você vai passar por nervoso, por estresse no começo, tá? Principalmente no começo, tá bom, pessoal? Né? Depois com o tempo, pode ser aí que você, né, consiga se enturmar, mas no começo você sofre. Porque chega lá, tem aqueles veteranos, aqueles veteraninhos que gosta de ser metido. O que tem de metidinho lá naquelas fábricas lá? Aqueles caras que acham que lá tá 5, 6 anos, acha que sabe tudo, quer ser o bom, sabe? Fica naquela babação de ovo pra líder. Nossa, pessoal, eu já passei por isso e sei como que é. Então, pessoal, então por hoje eu vou ficando por aqui, tá, pessoal? Agradeço a todos vocês de todo coração, você que vem se inscrevendo, tá? Você que sempre comenta aí. Para você, né, que tem passado por esse tipo de problema, comenta aí para me ajudar, né? Daí a gente vai fazendo os vídeos aí a partir dos comentários de vocês, tá bom, pessoal? Aqueles também que, né, pensam ao contrário, também comente aí que a gente também, né, tem que, né, cada um sabe, né, lidar com esses problemas, tá bom, pessoal? Muita gente vai achar que eu tô errado, né? Muita gente vai concordar comigo. E é assim, né? Bom, pessoal, então vou ficando por aqui. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus e muito obrigado, tá, pessoal? Tchau, pessoal.